hoje em Brasil Metaverso nós vamos conhecer o MetaTrance, que é uma startup de tecnologia que desenvolveu o primeiro metaverso com o uso da inteligência artificial baseada no mapa mundial e que possibilita as marcas a venderem os seus produtos no metaverso, né, bonificando e gamificando os seus usuários. Nós vamos conversar com o CEO do MetaTrance, que se chama Bo. Hi. É um enorme prazer conversar com você e conhecer o MetaTrance. Прийти к вам в гости, спасибо, também... что позвали. Um prazer estar aqui também, muito obrigado por ter me convidado. Да, я надеюсь, что сегодня зрители получат много интересной информации. Eu espero que o público ouça muita informação interessante hoje. Bo, conta um pouquinho pra gente. Como é que foi desenvolvido esse projeto, né, do MetaTrance? У нас основная команда, выходцы o из Ниатика, principal. Это те самые ребята, которые делали Pokemon Go. São, né, as pessoas que saíram da mesma empresa que fez o Pokémon Go, né? E после того, да, как Pokémon Go стал очень популярным, они работали в других компаниях. Depois do Pokémon Go se tornado muito famoso, né, eles trabalharam em outras empresas. Sim. E делали для других компаний похожие проекты с реальной картой. E realizaram outros projetos também parecidos, né, com base em um mapa real, né? Но была очень большая проблема именно с картой, потому что Google не дает свою карту или просит очень много денег. Mas tinha проблема muito séria com o mapa, porque o Google não oferece o seu próprio mapa, né, ou cobra um valor muito alto por ele. И тогда они задались целью, чтобы сделать свою собственную технологию, сделать карту, но в виде игры. Então eles começaram, né, pensaram em criar o próprio mapa, né, né, mas em forma de jogo. Ótimo! E в течение 4 лет они делали эту карту. E durante 4 anos eles ficaram desenvolvendo esse mapa. Nossa, 4 anos de desenvolvimento do projeto. Да, потому что это очень сложная технология. Uma tecnologia muito complicada. Данные в интернете, в открытых источниках. Nós pegamos os dados na internet, né, de fontes disponíveis, livres. Sim. Превращаем в карту мира, в 3D-карту для игры. И daí transformamos esses dados em um mapa 3D, né, para o jogo. Sim, é muito interessante, muito legal o jogo. Nós vamos acompanhar um pouquinho, né? Vai estar passando aqui o projeto na tela, olha lá. É o MetaTrance, é muito legal, né? Porque ele bonifica os seus usuários, né? É, com NFTs, né? Então, o usuário, ele é gamificado e bonificado. E nós vamos também saber um pouquinho, né? Qual a perspectiva do desenvolvimento, né, das criptomoedas, que é a moeda, né, usada no projeto, né? Como é que você percebe esse desenvolvimento das criptomoedas na sociedade, né? O uso das criptomoedas. Я думаю, что криптовалюта, блокчейн, NFT, криптомоеда, да, блокчейн и NFT. Это отличные технологии для того, чтобы создавать проекты. São excelentes tecnologias para criar projetos. Используя децентрализованные ресурсы, мы можем собирать средства от пользователей, мы можем также им передавать в пользование какие-то активы. E utilizando recursos não centralizados, né, nós podemos bonificar os usuários, né, e criar projetos, né? Да, потому что если бы не существовало блокчейна, то это было бы сделать практически невозможно. Sem a existência do blockchain, né, isso seria praticamente impossível. Основное отличие в том, что когда внутри нашей игры пользователи покупают, que quando os usuários compram no nosso jogo, какие-то активы, то они принадлежат ему. Alguns ativos, ela passa a ser dona do ativo que ela adquiriu, né, no jogo. Sim. E в любой момент он может их продать, мы не можем у него их забрать, потому что все это централизовано. Ela pode vender, né, nós não temos como tomar. Децентрализовано, né? Não é centralizado, né? Não, é descentralização, é descentralização, né? A descentralização do uso, né? E a blockchain, então, ela promove essa segurança, né, no uso das criptomoedas, né? É, e eu gostaria de perguntar para vocês também, né? Como é que a blockchain, ela faz parte, né, do metaverso? Como é que vocês percebem a blockchain trazendo essa segurança, né, para os usuários também?
Я думаю, что без блокчейна метавселенных бы и не появилось. Все-таки у метаверса не teria existido sem блокчейн. В том виде, которых мы их знаем, да. Потому что это forma, como nós conhecemos. Тот важный пазл, которого все время не хватало, и сейчас у людей есть настоящая большая мотивация участвовать в создании метавселенных. Do quebra-cabeça que estava faltando, né? И hoje em dia as pessoas estão muito motivadas para participar da criação de um metaverso. Пользователи метавселенных уже превращаются, как в Инстаграме или в других социальных сетях, в контент-мейкеров, которые создают какой-то контент внутри метавселенной. И usuários de metaversos, né, estão se transformando, assim como youtubers e pessoal no Instagram, né, em geradores de conteúdo, né, estão criando conteúdos para o metaverso. И для любого пользователя нужна мотивация. Если в Инстаграме есть некая цель стать популярным, и todo usuário precisa de motivação, se no Instagram o objetivo é ser popular, né, то в метавселенную люди сегодня приходят играть или создавать контент для того, чтобы заработать, ну и также можно будет в дальнейшем стать популярным. В метаверсу, ну, atualmente as pessoas vêm para criar conteúdo ou ganhar dinheiro, mas Sim. também com perspectivas de popularidade, né, no futuro. Sim, e nessa perspectiva, né, do ganho, como é que as marcas, né, as empresas estão se posicionando no metaverso? А вот это на самом деле интересно, потому что сейчас... Isso é interessante. Компании это все делают больше для хайпа, и они говорят, что мы купили участок moda, в какой-то метавселенной, мы теперь есть в метавселенной, Eles но вряд ли кто-то будет ходить на их участок куда-то. И поэтому мне очень нравится наша идея, я все-таки буду хвалить наш проект. Eu gosto muito do nosso projeto, da nossa ideia, eu vim aqui para falar bem do meu projeto. Потому что мы используем реальную карту, и если в нашей метавселенной какой-то бизнес или сеть кофеен купят участки, то они будут размещены там же, где и будут размещены кофейни в реальности. Então, se, né, qualquer empresa, ou, por exemplo, uma cafeteria adquirir parte do nosso mapa, ela vai receber o terreno equivalente, né, aonde fica a loja física. Sim, interessante, então, que a marca, ela pode vender os seus produtos, né? O usuário, então, ele compra os produtos e também ele é bonificado, né? Como é que funciona essa bonificação na gamificação no metaverso? Ну, вот как раз компании могут у нас в метавселенной создавать свою NFT-коллекцию в партнерстве с нами. As empresas podem criar suas coleções NFT, né, em parceria com a gente. Да, в рамках маркетинговой кампании, в рамках чего-то. No âmbito de uma campanha, né, de marketing ou algum outro projeto. И пользователи будут находить эти NFT из коллекции компаний на земле, в метавселенной в нашей. E os usuários podem procurar por esses NFTs, né, no nosso metaverso. São então, carrinhos, né? Carrinhos. São carrinhos. Это не только машины. Я потом попозже покажу. У нас есть такая сущность, как Lootbox. Такой бокс, в котором выпадают разные активы. Криптовалюты, NFT, né, токены. Umas caixas, né, digitais que vêm de surpresa, né? Tem tokens, criptomoedas, sim. NFTs. Ah, sim, tem sim. criptomoedas sim. também. E в плане маркетинга это очень хорошая история. И, например, какая-то крупная компания, которая сегодня просто выпускает NFT-коллекцию без практического também. Применения, sim. то в партнерстве с нами они могут запустить NFT-коллекцию, и люди будут гулять по паркам, гулять Porque по hoje, городам. Потому что сегодня, если моя компания имеет NFTs, mas ela não consegue... É só um projeto de NFT sem retorno. A partir de conosco, eles podem usar esses, distribuir esses NFTs pelo mundo. As pessoas vão estar passeando pelos parques e, digamos, passeando para uma praia, né, e procurar. Vai ficar procurando esses NFTs. E после того, как они найдут эти NFT, у них может появиться определенная инструкция. Например, если это онлайн-проект, то им нужно пойти куда-то зарегистрироваться. Или если это офлайн, то они могут получить купон. То есть эта история реально будет приводить к вам клиентов бизнеса. И если for, né, uma campanha online, né, eles podem receber algum cupom, né, ou então pedirem, né, o NFT pode dar instruções, né, para a pessoa ir a algum local e se registrar, né, dependendo do tipo de campanha que for proposto. Bu, como o metaverso vem influenciando, né, essa mudança no modelo de negócios? Como você vê essa perspectiva econômica? Eu acredito que metavселенная не сильно изменит o metaverso мир, não vai mudar как, tão forte, né, o mundo, ждут, como todos esperam, né? Мы все знаем, что когда все чего-то ждут, этого не происходит. Todos sabemos que muitas vezes quando a expectativa é muito grande, ela как это não, было não с биткоином realiza, по 100 тысяч né, долларов в прошлом году. Bitcoin, né?
И todo mundo esperava que ele chegasse a 100 mil долларов в ano passado. И скорее метавселенные это будет que новый тренд. Mais provável que metaverso se как torne uma nova, сети um тренд, e, como, e como redes sociais. Компании просто к нему присоединятся и будут какие-то as деньги на рекламу тратить в метавселенной. Passar a gastar parte dos seus orçamentos, né, de propaganda em metaverso. É um metaverso, né? Então vai haver essa mudança, né, para que as marcas se posicionem mais no metaverso, né? Да, скорее так, потому что многие думали, что социальные сети нас заставят сидеть дома, никуда Sim, не ходить. Sim, porque todos achavam que as redes sociais também iam fazer a gente ficar em casa o tempo inteiro, não fazer mais nada. Но это не прям, mas это изменило нашу жизнь, mudou конечно, a nossa vida, mas não dessa forma, né? Não dessa forma é, de termos que ficar totalmente absorvidos, né? Да, но стало нашей частью. Sim. Mas se fez, passou a fazer parte da vida, faz né? parte integrante da vida, né? A era digital, né? A tecnologia... Правоеру, да, технология стала. A favor do ser humano, né? В пользу да, человечества, да. Para alavancar a economia. Но... Я еще хотел добавить, что мы делаем не совсем стандартную метавселенную, которую que представляют люди. Metaverso não é muito padrão do como as pessoas costumam imaginar. Когда нам говорят метавселенная, то мы представляем какой-то виртуальный мир, который Quando абсолютно ничего metaverso, общего né? с реальным миром не имеет. Se pensa muito em um mundo totalmente virtual, sem nenhuma relação com o mundo físico. E se взять самую популярную идею меты Марка Цукерберга. Да, и ты у мета, да, до Марка Цукерберга. Да, то эта идея в том, чтобы создать другие красивые, интересные миры. Eles pensam em criar outros mundos, né, interessantes e bonitos. В которые люди будут погружаться с помощью виртуальных Sim. очков. Para as pessoas, né, acessarem com a ajuda dos óculos, né, у нас миссия состоит de VR, né? Противоположную сторону, virtual. Совершенно кардинально мы мыслим по-другому. A gente está indo para outra direção. Не хотим создавать другой мир. A gente não quer criar outro mundo. Мы Sim. хотим этот мир сделать лучше. Мы хотим фокус людей atual, направить на этот мир. Queremos, né, voltar a atenção das pessoas para esse mundo. И основная миссия заключается в этом nossa нашего missão, проекта. Né, чтобы nosso люди, projeto, используя телефон или в дальнейшем, возможно, другие гаджеты, usando они né, выходили на улицу, они взаимодействовали с реальным миром, гуляли rua, по парку, смотрели на этот реальный мир, mundo real, né, parques, принимали те проблемы, которые есть, и у них появлялось желание atuais, né, existem, потому что, né, para esses по моему мнению, виртуальные миры, они создаются для того, чтобы избегать реальности. На minha opinião, né, muitos mundos virtuais são criados para né, se alienar da realidade. А мы, Sim. наоборот, хотим фокус внимания людей из queremos, интернета, né? там, где очень интересно, где много дофамина, переместить в серую реальность и сделать ее интересной. A atenção das pessoas, né, da internet, Sim. né, onde tem muita dopamina, né, para uma realidade aparentemente cinzenta, né, para torná-la melhor. Ótimo, exatamente. Ótima perspectiva. Interessante perspectiva. Como a equipe, né, do Metatrance pensa, né, nesse desenvolvimento do jogo com novos recursos, o que que vocês vêm planejando, né, para introduzir em breve no Metatrance? У нас запускается бета-версия нашего приложения. Мы estamos lançando beta, versão beta, а, do versão nosso aplicativo. Beta. Да, на данный момент у нас есть альфа, в которой уже играет 500 né? человек. Onde tem 500 Sim. pessoas jogando. Sim. Это владельцы наших NFT-каров. Они играют, тестируют и получают за это вознаграждение. NFTs, eles, помогают jogam, нам дорабатывать né? наше приложение. Ajudando a terminar o И через два месяца у нас будет запущена игра с довольно em широким meses, функционалом. Né, vamos lançar o jogo, né, com funcionalidade bastante ampla. Да, у нас есть карта, на которой есть персонаж, и он перемещается в зависимости от вашей геолокации. Onde tem personagem, né, ele se vai mudando, se deslocando, né, de acordo com a sua localização. Когда né? вы гуляете по парку, то ваш персонаж также идет по этому парку. Quando você está passeando pelo parque, seu personagem também está passeando. Ai, que ótimo, да. sim. И у этого персонажа есть различные гаджеты. Esse personagem possui vários equipamentos. Одна из них это машинка. Carro, por exemplo. Sim. Также у него будет рюкзак, у него будет mochila. Гаджет внутри приложения. Будет питомец, будут patch, кроссовки. Vai ter celular, vai ter tênis. Ótimo! Да, и каждый этот артефакт, это будет отдельная NFT-коллекция с desse, разной uma механикой. NFT, né, diferente, com... Cada uma vai ter sua característica. Né? Muito legal! Например, рюкзак отвечает за то, exemplo, сколько у mochila, тебя поместится внутри в твоем профиле NFT, криптовалюту, né, сколько ты сможешь находить NFTs боксов você на consegue guardar, карте. Né?
и quantas caixas, né, surпреза você vai conseguir encontrar. И основная геймификация состоит в том, что ты должен ходить по улице, ты должен исследовать реальный мир e с помощью телефона, ты будешь находить pela rua, né, разные explorar o mundo ativos. Com a ajuda do telefone, você vai encontrar vários recursos. É um grande aplicativo, ele é muito divertido, né? Porque além do usuário poder acompanhar, né, o seu trajeto e gamificar, ele também ganha, né? Explica só um pouquinho pra gente como é que o usuário vai ganhar, como ele é bonificado também através dos NFTs, dessas caixas e com as criptomoedas, não é? У нас много видов заработка есть. Самый первый простой, небольшой, это тот, когда ты ежедневно заходишь в игру, выполняешь какие-то действия, сжигаешь энергию, и за это получаешь токены. И да, вы сегодня recebe vários tokens, né? Любая механика, drive turn, move turn, explore turn, find turn, они все работают по такому принципу. Вы сжигаете энергию, получаете токены. Você, né, gasta energia, né, e recebe alguma bonificação, né, todos os dias. Это примерно 20% вашего заработка. И 80%, правильно, как вы сказали, это находить сундуки с разными активами, это 80% заработка. Esses seriam os 20%, né, da bonificação, e os outros 80% seriam justamente procurando por NFTs, né, de uma forma mais ativa. Né? И как раз в этих сундуках могут появляться активы от наших партнеров, от маркетинговых партнеров. И скажи, сюрприз, там они имеют ресурсы, да, например, которые могут быть проектами, разработанными по нашим партнерам. А, и отсюда появляется дополнительная ликвидность. И да, и мы избавляемся от ликвидности additional, да. И вот мы из-за этого, ну, есть такой понятие. И да, и dessa forma a gente não vira um esquema Ponzi, né? Sim. Да, это достаточно большая проблема в GameFi проектах. Проблема bastante grande em projetos de геймификацию. Мы хотим ее решить за счет привлечения рекламодателей. Nós queremos solucionar ele atraindo anunciantes. Interessante, muito interessante. Então, para as marcas também é muito interessante se posicionar no metaverso, poder desenvolver esse modelo de negócios, né? Para que as pessoas possam comprar a marca e também participar, né, da gamificação, da bonificação do usuário. Então, realmente é um modelo de negócio muito interessante e um jogo muito divertido, né? Bu, mostra pra gente esse colar NFT, que é muito legal. Olha que bacana, gente, é muito legal. Ele é bem interativo e é muito interessante também da gente poder utilizar, né? Então, é um aplicativo muito divertido. Ele não só, ele é uma possibilidade de ganho, né? Onde ele incentiva o usuário ao ganho, mas ele também é um modelo de negócios interessante, né? Para as marcas que têm que se posicionar hoje no metaverso e com segurança, né? Que a blockchain, ela possibilita essa segurança na transação, que hoje ela é fundamental, né? Na utilização digital, né? É um novo mundo e um novo modelo de negócios. Ibu, é um grande prazer conversar com você sobre esse projeto tão inovador, tão interessante, que está aqui no Brasil agora, né? É só baixar o aplicativo, né? Ele tem na Google Play e também no iPhone, né, gente? Então basta baixar o aplicativo, utilizar, você pode todo dia um pouquinho, né? Utilizar e ir ganhando seus benefícios. As marcas também podem se posicionar e fazer as suas vendas. E é realmente muito divertido. Nós vamos ver um pouquinho mais, né, do projeto, do aplicativo. E ficamos por aqui com esse bate-papo incrível, internacional, muito legal que tivemos hoje aqui, o Brasil Metaverso. Então, fica por aqui e até semana que vem. Vamos curtir, então, o MetaTrace. Bem-vindos a mais um Brasil Imparável, o seu programa sobre a nova fase da internet. O
o Ifutu, né, esse espaço que mexe lá, né, arte, tecnologia e esse bairro, né, de desenvolver uma programação realmente super diferenciada com exposições ligadas a esses temas. Viver o mundo de hoje com a tecnologia atual e transformação e transformando as nossas vidas também. A tecnologia, ela deu um salto, né, nos últimos anos. Aqui fica bem evidenciado mesmo, de forma cronológica, né? Exatamente. Esse salto é bem interativo e educativo. E como é que você vê essa coisa do ChatGPT, né? A tecnologia hoje para a humanidade, assim, para o bem? Pode, olha, você pode pegar essa tecnologia, se quiser utilizar para o mal, você vai conseguir utilizar para o mal. Se quiser utilizar para o bem, você vai conseguir utilizar para o bem. Vai de quem está por trás. As pessoas que produzem e elaboram as tecnologias. Então, de fato, é isso que você tem esse movimento das mulheres na ciência, das mulheres cientistas estados, negros. É isso que você tem que ter essa diversidade. Nas empresas que produzem a tecnologia, de certa maneira, estão presentes na formação de uma opinião e cada vez mais presentes na formação, na criação de informação. O que é mais doido, porque se cada vez mais você vai ficar isso. Assim como a questão das imagens, dos desenhos. Se isso do ChatGPT se reproduz, né? Essa falta de diversidade, essa branquitude, essa misoginia, esse eu sem fim, se isso se reproduz do ponto de vista de construção de imagens, qual é o referencial que a população vai ter? Nós estamos falando de futuro, tecnologia e inovação. Automaticamente a gente também fala sobre sonhos. Inclusive, eu, Bruna, como namorada do Guilherme, sei que a criação da comunidade imparável, a criação do Deus Topobo, foi um sonho. Ou você consegue imaginar esse sonho e o futuro das comunidades? O sonho nasceu, né, de uma visão que tem mais liberdade, oportunidade, conexões. Esse, para mim, no caso, acaba sendo um preceito básico da nossa comunidade, da nossa forma de construção dos negócios. Imagino um mundo que as pessoas se liguem com mais facilidade, que as pessoas conseguem até se teletransportar. Metaverso vira uma vida real. É um mundo que já visualizo. Visualizou tanto que ele criou o primeiro metaverso no Brasil, Life Planet. 2 anos antes do Facebook, a gente criou o primeiro metaverso do Brasil através de visões. E eu acho legal a gente extrapolar essas visões e poder falar sobre isso de forma livre. Na transição da Web 2.0 para 3.0, a gente vive em um ambiente controlado e a gente se une de forma voluntária por objetivos comuns. Para aquela pessoa que quer entrar em uma comunidade, como funciona? O que ela ganha entrando na comunidade? Primeiro, ela tem que identificar qual comunidade tem mais a ver com ela, baseado nos valores, na ideologia, no resultado e no benefício que você já vai ter, que é uma relação de troca, que é uma balança. Você vai entrar lá doando, seja tempo, trabalho ou recurso financeiro, e vai receber algo em troca. Esse algo em troca vai da sua zona de interesse, do seu objetivo individual hoje em dia. Quanto mais você doa, mais a comunidade te doa de volta. E ambos se elevam em conjunto. Eu, com 34 anos, meu objetivo individual é empreender, ter mais saúde e evoluir minhas relações. Grande economia colaborativa, que quem tem mais resultado é quem mais dá. E como diz um dos nossos mentores, Rafael Cobra, quando você tem uma coisa e a outra pessoa tem outra coisa e a gente troca, cada um tem uma coisa. Mas quando você tem uma ideia e a outra pessoa tem outra ideia e a gente troca, cada um já tem duas ideias. Isso é comunidade. Agora, para vocês entenderem mais ainda como funciona a Web3 e esse link de Web3 e comunidades, eu trouxe aqui o Douglas para falar um pouquinho mais sobre essa conexão, sobre esse ecossistema, porque Guilherme fala sobre comunidades, traz essa criação de comunidade na Web2 e você consegue trazer essa criação de comunidade na Web3. Fala um pouquinho pro pessoal. Como que funciona? A gente diz que a Web3, basicamente, é uma internet que ela é descentralizada, que ela não tem no dólar. Hoje em dia, se você criar uma comunidade e ela estiver no Facebook ou estiver no Instagram, e o Instagram, por algum motivo,
Você fechou no que vai funcionar, você perderia a sua comunidade e às vezes até o seu emprego, né? Tem, de certa forma, uma dependência ali. Na Web3 aí a gente já não teria esse problema, né? Com sua internet centralizada, as pessoas seguem você, elas estão ligadas a você e não a uma empresa, né? Uma instituição como o Facebook. No futuro dessa nova internet, as comunidades são essenciais porque não existe mais cliente. Só existe comunidade. Você tem aprendido muito com inteligência artificial, né? Bastante. O que você tem feito de mais legal, de mais interessante? Cara, a inteligência artificial é muito mais que machine learning, é muito mais que algoritmos. É realmente uma vida artificial que está aprendendo mais de 1 trilhão de dados de informação sobre o mundo inteiro, sobre tudo realmente que existe na internet. Ele compila esses dados para falar com você de uma forma um pouco mais humanizada. Com as perguntas certas, através de inteligência artificial, a gente consegue construir. E, obviamente, a gente tendo estrutura, a inteligência artificial complementa nosso trabalho hoje, substitui algumas funções básicas, operacionais, e no médio prazo até tem discussões sobre trazer criatividade a processos empresariais. Eu estou investindo em inteligência artificial desde 2017. A maioria dos grandes laboratórios começaram em Montreal, todas as grandes AIs foram desenvolvidas em Montreal. Então eu tenho esse contato faz um tempão. Eu adoro tudo que tem a ver com a inteligência artificial. E hoje, com todas as novas ferramentas que estão saindo, começando com o ChatGPT, né, que popularizou, né, foi realmente o primeiro AI que funcionou muito bem. Isso aí é uma disrupção até nos processos de grandes empresas, né, que é a integração entre a inteligência artificial e as novas tecnologias. Na sua agência, então, resumindo para o pessoal que está em casa, o que que a pessoa vai conseguir se ela tem uma rede social que ela quer começar engajamento, está começando do zero, tem empresa, o que que a tua agência consegue ajudar? Ela consegue criar tudo e postar tudo em um AI autônomo. Ela consegue criar o avatar dela lá, fala, eu quero aparecer, então eu vou conseguir colocar uma pessoa, um avatar para me substituir. Na verdade, ele vai aprender da sua marca e vai começar a criar artigos, postagens, imagens, vídeos, tudo o que você pode imaginar. Então daqui a pouco eu tô sendo substituído aqui. Não precisa mais escrever seu script. Você não precisa mais gravar. Você tem o avatar para fazer aquilo. Ou OpenAI que faz tudo. Você já tem conteúdo para colocar no YouTube e cortar todo mundo que tem pro TikTok, pro IG Reels. Você pode criar música original para sua marca sozinho. E você passa no YouTube sozinho. Então imagina, você faz cursos online e você cria música para os estudantes estudarem. Sim, inclusive no nosso último programa, o Místico, você falando justamente sobre isso. E já sabe se o nicho, onde você está, o que, que vai gerar mais views, mais visualizações, o que pode virar mais viral. E fica fiel à sua marca. Esse é o mais importante. Qual a tua aposta do que vai acontecer no futuro bem próximo? Olha, eu vejo realmente no futuro bem próximo a integração de AI em todos os seus negócios. Eu acho que nos próximos 2-3 anos, todas as empresas vão ter o departamento de AI. Da mesma forma que hoje todas as marcas têm departamento de marketing digital, vai ter o departamento de AI. Realmente para criar conteúdo, para gerenciar suas vendas, gerenciar seus financiamentos, que é sua mídia social especialmente. Bacana, então fica a dica para você que está trocando de carreira, que já está pensando no futuro. Daqui 5 anos vai ter empregos que não existem hoje. Vai ter muita oportunidade desse setor e já tem muita oportunidade, já está crescendo muito rápido. E aproveitem e fiquem ligados aqui no Brasil Parável, que nós vamos trazer sempre essas dicas para vocês. E assim fechamos essa conversa sensacional. Da ideia, na verdade, poderíamos ficar a tarde inteira aqui e acho que vamos, tá? Obrigado. Obrigado, Guilherme. Obrigado, gente.